Olá, meus queridos, eu sou o Dimitri, estamos assistindo Cosma Games e vamos ver um jogo muito maluco chamado PUS. Já viu que começou maluco, né? Começou estranho. E vamos ver o que isso nos aguarda, porque esse jogo aqui promete. Bonjour. Bom dia. Tá mandando mexer o mouse, apertar e mexer o mouse aqui, ó. Ah, tá. A gente tem, ó, tá vendo? A gente tá com o mouse aqui, ó, na carinha do gatinho. Tem que arrastar ele pra cá. Entrando. Mundo 1. Vamos ver o que nos aguarda. Olha que bizarro. Ah, que genial. É um jogo de labirinto crazy, só que com uma roupagem muito diferente. Se a gente solta o mouse, ó. Se a gente solta o botão, a gente não consegue mexer o gatinho. Então a gente só mexe ele com o botão pressionado. Agora vai ficar mais difícil. Você não pode, acho que, mexer na borda. Certo? Eita, deu um pau aqui, peraí. Eita, o que aconteceu? Calma. Vamos ver as línguas. Olha, tem português. Legal. Beleza. Vamos tentar aqui. Fiquei com medo de encostar na borda. Ah, ganhamos um achievement aí. Neat. Mundo completado. Olha que bonitinho esse gato girando. Esse jogo é legal, hein? Esse jogo é bizarro. Sabe que eu gosto de jogo bizarro. Ó, tá pra chegar no demônio lá. Eita. Vamos encostar na beirada pra ver o que acontece. É, morre. Tá. E temos vida também, então eu fui bem burro. Mas precisava saber, né? Olha que gráfico legal. É um gráfico neon, bizarro, psicodélico. Tem tempo? Não, não tem tempo. Ah, muito legal, hein? Muito legal. Tô gostando. Jogo bem diferente. Olha isso, que bizarro. Nossa. Aê. Muito, muito, muito bom o jogo. Ele vai subindo de nível aí. Eita! Agora tá maior desafio aqui. Ah, você tá maluco? Pelo amor de Zeus! Vai pro inferno! Pera aí, não morremos! Caceta! Nossa, agora ferrou, né? Acho que eu vou precisar do Eric pra jogar esse jogo aqui. Não tenho coordenação pra isso, não. Caramba, rapaz! Que jogo bizarro! Pera aí. Deixa eu entender o pattern aqui. Ah! Você pode dar uma encostadinha, é isso? Depende da intensidade da encostada, não. Última vida. Ah, corno! Nossa, que sacanagem. Eu quero ver o Eric jogar isso. Olha que sacanagem. E aí... O jogo é muito bom, mas esse negócio de resetar não é comigo. Não é comigo esse negócio de resetar, não. Será que tem upgrade, alguma coisa?
A impressão minha mudou. Ou era assim mesmo? Não sei. Ah, tá. Cada vez que ele chega lá, ele ganha uma vida. É isso? Cada vez que a barra completa, ele ganha uma vida lá. Aí, ó. 12 vidas. Entendi. Ó, mudou mesmo. Cada hora que você joga, a fase é diferente. É tipo Bind of Isaac aqui. Tá. Só não sei como eu comparei com Bind of Isaac, mas é. Aê. Só espero que não tenha aquela fase de novo, maldita. Aê, mais vida, mais vida, mais vida. Visite o grupo Puss no Steam. Não, não quero visitar não. O que é isso aqui? Ah, é o grupo no Steam. Olha o grupo Puss no Steam aí. Olha lá que bizarrice. É muito bizarro, hein? Olha lá. Muita bizarrice. Que isso? Falar uma coisa pra vocês. Vamos lá. Como é que volto? Não. Como é que volta aqui, caçamba? Aê. Vamos lá. Meu Deus! Você tá louco que eu vou conseguir jogar isso? Você tá maluco? Você tá maluco? Aí, morreu. Completamente maluco. Não, já ferrou, ferrou. Aí, vá pro inferno. Não adiantou nada, né? Foi de burrice. Ah! Me dá desespero. Aqui não, né, burro? Aqui tem que vir socando pau. Ah! Meu Deus, eu não tenho, não tem, não dá. Pera aí, você precisa de... Não dá, isso tem que ser com mouse, né? Eu queria jogar isso aqui com controle. Talvez fosse um pouco melhor. O mouse, a gente precisa de um recuo. Ah, filha da puta! Ah, caceta! Não consigo! Esse é um jogo do demônio mesmo, hein? Ai, tá vendo? Você até consegue dar umas porradinhas, mas quando você dá porrada, você já morre de vez, né? Esse é o problema aqui. Passamos, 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 passamos. Embaixo, embaixo, meus Deus. Meu Deus, passamos. Não, não passamos. Corno. É muito corno. Ela é do tempo do Bob, lá do Pina de Copacabana. Olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. Vamos mais uma, vai. Pior que o jogo é bom. Pior que o jogo é divertido pra caçamba. Eu só não queria que ele fosse tão difícil assim. No começo você tem que passar as primeiras duas, três fases que são fáceis. Você tem que passar lá rapidamente. Pra acumular vida. Ela é do tempo do Bob. Lá do Pina de Copacabana. Nossa, é a Santa Ceia aqui. Olha, olha que bizarro. Tantaranana, tantaranana, tantaranana.
Não, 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 Cassan. Cassê. Eu vou até abreviar o xingamento. Cassê. Ah! Tem um jogo de fliperama que é essa mesma mecânica. Ele chama Irritating Stick. Acho que a gente até jogou aqui no canal já. Depois procura. Bem antigo. Essa mesma premissa. Opa, esse tem cara de ser um pouco mais viável, né? E aí? Oh, gostei! Agora gostei, agora você foi legal. Teve um save aí, você viu? Tô gostando, agora tô gostando. E tem um tempinho aqui, ó. Que eu não sei pra que que serve, mas tá bom. Tá ruim, mas tá bom. Eita. Acho que agora a gente consegue, hein? Vai, desce aí, filho. Ué. Ah, ele tem que... Ah, filha da P. Na verdade, o save é só pra salvar um checkpoint, basicamente. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Você tem que esperar. Ó, você tem que ficar aqui até ele descer o máximo que ele pode. Aí você tem que sair correndo. Que emoção. Agora foi emoção. Ganhamos vida, quase vida nenhuma aqui. Uma vidinha só. Vamos lá. Caceta. Nossa, eu tô gostando muito desse jogo. Eu tô gostando muito. Ele é bizarríssimo ao extremo. Puta que... Ah! Parece fácil, mas não é, hein? Porque, ó... Não sei se vocês viram, mas... O nosso objetivo, ele tá se mexendo. Ah, é! Legal. Então o truque aí é você ir no meio, pro meio logo. Vai pro meio e fica esperando. Será que chegamos no demônio? Ela é o tempo do Bob, lá do Pina de Copacabana. Caiu! Ah, filha da mãe. Nossa, só as músicas bizarras. Ah, tô gostando muito desse jogo. Nossa, tem dois caminhos, hein? Eita, mano. Seja que a força esteja com a gente. Ah, não, esse não. Esse é o que eu mais odeio. Chupa. Vamos lá. Falta um, falta dois. Nossa, isso tá me dando ânsia de vômito aqui. Ah, tá tudo descendo. Você tem que ser muito rápido antes que o negócio desça todo. É isso? Ela tem do Bob. Ah, tinha o checkpoint lá. Tinha o checkpoint lá, velha puta. Ela tem do Bob. Lá do Pina de Copacabana. Eu vou com calma agora, porque eu quero aquele checkpoint. Ah, foi eu. Pegamos o checkpoint. Beleza. Ah. Pra onde ele vai? Eu fiz besteira, né? Fiz besteira, claro que eu fiz besteira. Você acha que eu não ia fazer besteira? Ah, burro! Por quê? Por que que ele tá morrendo aqui? Ah, tá. Entendi. Não, esse jogo é do demônio mesmo. Ah, que você tem que esperar.
Eita porra! Putz! Aqui, ó. Uma coisa. É isso, meus queridos. Tá recomendado, adorei. Achei genial esse jogo. E eu gosto de coisa bizarra. Então, esse jogo eu gostei muito. E tá recomendado, tá recomendadíssimo. É isso aí, espero que vocês tenham gostado. Gostaram do vídeo, dá um like pra gente. Adicione os favoritos, comente, divulgue. Se inscreva no nosso canal se ainda não se inscreveram. Clique no sininho de notificação pra sempre receber as novidades. E beijo no coração. Aqui, ó.